Next stop, Jarvis Street. Agora a gente se teletransportou aqui pra Chinatown e o Felipe já comprou as blusinhas, já tá vestindo na rua mesmo. Tá frio pra caramba hoje. E aqui na Chinatown a gente veio na Stussy, loja, né, de streetwear, pra quem não sabe. E a Chinatown daqui, vou ser sincera, que não é muito glamurosa não, é bem trash, né, Fê? Tipo assim, Liberdade de São Paulo dá de 10 a 0, sem forçar nada. E agora a gente vai na Queen, que é a rua legalzinha, e o Felipe vai comer um hambúrguer. E é isso. Ajudou alguma coisa? Ajudou. Ajudou nada. Oi, Felipe comeu hambúrguer, a gente foi numa loja de crafts chamada Michaels, eu comprei canetinhas pro meu bullet journal, e agora a gente tá na frente daquela universidade de novo, e da galeria de arte que tem aqui, porque a gente novamente tá indo comer Krispy Kreme, porque vale a pena passar frio. Vale a pena tudo por um donut maravilhoso. E até daqui a pouco. Bom, então foi esse um vlog super curtinho, eu acho. É, acho que essa é a primeira vez que eu termino um vlog, então... Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir, de se inscrever e essas coisas. E é isso. Boa noite. Tchau. Caralho.